eu tenho apreciado isso aqui, essa história de muito tempo, né? Está na base de 23 anos, né, que a gente é o sonho maior dos Poianal, né? Além de todas as lutas, antes da associação, da própria liderança que batalhava anteriormente sozinho, é sempre a pancada dele foi essa, sempre os passos dele foi esse, dentro da FUNAI, cada viagem para Rio Branco, para Brasília, em busca dessa demarcação, né? Mas e até no momento que ele assumia por conta própria, não chegou a oportunidade. Chegou a oportunidade no momento em que ele deu uma viagem para a Inglaterra, que chegou a conseguir 5 mil dólares e trouxe para a comunidade, que deu para contratar uma empresa de topografia para que pudéssemos fazer a autodemarcação por nossa conta. Muito embora ficasse acontecido por nós, não pela FUNAI. Mas mesmo assim, nós fazíamos um limite por onde nós acharia que deve, que deveria ser nossa terra. Deveria, que deve ser. Nós ia correndo, o Leoz que vinha dois, assim, aí o Leoz fio, chamou. Foi, não sei que pegou nuco, nada. A gente tinha um memorial descritivo da FUNAI, a gente passou pro engenheiro, né? O engenheiro pegou e fomos pro ponto. Aqui é o ponto da cabeça do Maloca, diante do mapa, que estava nas coordenadas, no ponto 4 do mapa, né? Diante do mapa e o memorial. E ele colocou o aparelho num rumo que nós estávamos com a equipe de mateiros profissionais acompanhando, de linha de frente com ele, que disseram que não era, disseram que era. Então, se acharam que não era, então anda. Aí andaram 1 quilômetro e 300 metros quando chegar na beira do pique, que estava rolando a reserva. Aí foi mandado parar e voltar ao serviço. No que foi mandado parar e voltar, o engenheiro não acreditou que ali era a cabeceira do Maloca, onde o Zinho estava dizendo. Então, se foi designado o índio, mas ele desceu por dentro do grapé até a boca. Para ele saber se era. Quando andaram mais ou menos 4 quilômetros, ele chegou na beira do roçado, onde passa o grapé, não existe outro mesmo, ele reconheceu o que era. Diga. Os índios não estavam perdidos, os índios estavam dentro do que era. Antes de, quando foi o projeto que foi aprovado, que a gente fez a reunião, a gente era um projeto de acompanhamento. Então a gente começou, por parte do projeto, receber pessoas para vir dar curso, né? Isso. Pessoal de GPS, instrutor da contabilidade, secretaria, né? Instrutor de registro. E com isso, a gente tinha que mobilizar para nossa conta uma equipe de pessoas para acompanhar o serviço, englobando essas pessoas treinadas, né? Então esse treinamento foi uma parte muito boa, né? Porque quando nós fizemos a reunião lá na Escola 13 de Maio, que foi fundada a coordenação operacional, a gente deixou bem claro para a coordenação operacional qual era o papel que ela tinha que fazer, tinha que exercer dentro desse projeto. Tinha que se preocupar, chamar esse pessoal, fazer reunião com eles, dizer qual era o papel de cada equipe do registro, equipe de GPS, equipe de secretaria, equipe de contabilidade. Porque essa é a nossa cultura, essa é a nossa tradição, essa é a nossa entidade. Na primeira partida, que não chegou o motor, nós fizemos uma fiscalização pelo Bom Jardim, pela água, né? Teve água. Nós fomos, viajamos 2 dias de barco, aí estava seco, fomos por terra, né? Andemos à beira do Bom Jardim todinho, até muito a colocação do Monte Arará. O Monte Arará nós fomos até do São Francisco, né? Corregendo. Topamos um caçador somente, e vários tapiri. Derribamos, tapios, queimamos. Então, dessa correria, ninguém mais frequentou, eles não frequentaram mais esse meio, né? Os caçadores mais. Então, eles estão frequentando mais agora, por dano, pela ponta da aldeia, né? Por cima. Como a gente tem prova, né? Que nós fomos um tempo, nós fomos lá no Mago Vicente, no ponto 7, nós vimos um vestido de gente, achamos uma garroncha, trouxemos. E ainda tem acesso por cima, né? Ah,
A Pai Marcela Divulgação, eu acho que ela existiu já, né? Desde da rádio, dos jornais, através de professores, através do encontro aqui no 61 Bis. Uhum. A gente foi lá com a equipe de... Era 10 pessoas. Eram 10 pessoas. Todo mundo foi trajado como para apresentar a comunidade e também fazer divulgação. Todo mundo trajado em traje de divulgação. No outro momento, estava trajado em forma de índios. Então, foi dois momentos importantes. Foi uma abertura da reunião, no dia 13. Foi importante a reunião. Bastante gente, né? Todo mundo assistiu. E todo mundo ficou empolgado. A empresa está na nossa comunidade para fazer essa demarcação, né? E foi muito bom a chegada deles. Nós pensamos que está tudo certo, concluído isso com uma semana, duas semanas de serviço. Com satisfeito que teve o projeto, o espécie de acompanhamento foi valorizou muito nós desde o início das coisas, né, para a gente ter sido capacitado, pessoa de GPS, a gente já tem o conhecimento de mateiro, bom conhecimento, né? Se não tivesse isso, foi muito bom nós ter o conhecimento. E capacitamos as pessoas que fez o trabalho, né, com a gente. Tchau, acampamento. Mas quando chegamos no ponto que saiu a picada, lá então para mim foi tristeza, né? Eu não fiquei satisfeito. Desde o dia que cheguei lá, do dia que eu comecei o trabalho até o dia que saí. Fui chamado pelo professor seu Zé, né? Para que eu pudesse chegar lá no campo onde ele estava para uma dúvida que estava acontecendo, né? Uhum. Entrei o rumo da picada. O seu Zé parou o serviço por um dia. O Trofal teve que combinar com ele. E no dia seguinte eu cheguei, né? Uhum. No mesmo dia de tarde, o seu Dacildo conversou com o Rio Branco, nas pessoas da empresa, passando as coordenadas que estavam no memorial da FUNAI, que estava no campo, para combinar com o memorial da FUNAI de Rio Branco. Então, se a pessoa, o seu Humberto, que é representante da empresa da Serplan em Rio Branco, disse que a coordenada estava certa, que o rumo estava certo, que ele tinha batido a coordenada da FUNAI, quando a empresa, e que a direção era aquela, que os índios não tinham costume com linha reta, podia estar confuso por causa disso. E eles tiram essas coordenadas pelo mapa, não é? Mapa, não é igual a gente tira aqui, exatamente. Aqui nós tiramos longe, tiramos na outra lado, tudo bem, né? Aí aqui tira por cima, ele bota a cabeceira, mas não vai na cabeceira, né? Como eu falei para ele, o exemplo da cabeceira do gatinho, né? Não deu, deu coisa. Aí eles tinham botado aquilo com a massa, né? Nós apresentar para o pessoal que fez o financiamento, que fez essa doação dessa demarcação, nós apresentamos também um trabalho que nós acompanhamos, né? Um trabalho esse no exército próprio nosso, mas é um dever nós temos de perguntar, né? Nós temos alguma dúvida? Não adianta nós estar fazendo um trabalho próprio para nós, se nós estamos com dúvida do trabalho. Nós apresentarmos o trabalho da demarcação que foi feito, né? Por não ter sido concluída a nossa demarcação, né? A gente acompanhou o trabalho da empresa 14 dias na mata, juntamente com a equipe de 10 pessoas na frequência direta do pessoal lá, e não deu certo a conclusão, a demarcação. Né? A gente desenhou um pequeno mapa naquela lousa, e como a nossa terra é, não como
como está naquele mapa anterior que a empresa fez de acordo com ele, que não deu certo, nem como dá. Então, pessoal, a picada deu errada. A picada deu com 6 quilômetros e 100 metros. Picada errada. Ficou essa grande cicatriz no meio da nossa terra hoje. Para nós é uma pena não ter concluído a demarcação. Do outro lado, nós sentimos vitória, porque estava com pessoas capacitadas, pessoas com conhecimento, mas não foi culpa nossa. Mas queremos agradecer às pessoas, e as pessoas em geral do Pepetal, que confiou aqueles treinamentos do GPS, todos os estudos dentro da base deles, dado por eles, que foi muito válido. Em cima desse mapa nós fizemos, Marcelo foi como fiscal e foi com a gente para a mata, né? Corrigindo a mata, ele viu bem os pontos, a diferença que estava no mapa interior, né? E na chegada da mata, sentando nós junto ao Marcelo, então ele planejou a terra em cima do mapa da terra, né? Então, acho que daquela preparação que foi feita, eu achei muito importante aquilo, né? E ele saiu para Brasília hoje, deixando uma grande, como se diz, uma alegria para a gente, né? Que a FUNAI vai reconhecer que os memoriais não estão bem certos, né? Porque acho que certo é quem está aqui dentro da aldeia vendo onde é que estão os pontos que eles lá mandaram, né? Então, que é o ponto 4, ponto 7 é o principal, e ele fez no mapa e deu tudo positivo. Então, acho, Marcelo, que aquilo para nós é uma grande satisfação, uma coisa daquela, né? Depois a gente coloca aqui e faz tudo. Thank you.
sofrido, de um povo muito massacrado, né? Mas hoje, graças a Deus, nós estamos no paraíso, nós estamos em liberdade. E por isso, nós devemos cultivar essa nossa tradição, né? Porque morreu os antigos, não deixamos também morrer a nossa tradição. Vamos levar para frente, vamos levantar isso, porque nós somos índios. Bye.